Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Roseilma Artes. Eu sou a Rosa Ilma e hoje o nosso passo a passo é desses lindos galhos de eucaliptos em EVA sem frisador. Se vocês quiserem aprender, venham comigo. Vamos? Olha pessoal, aqui está o molde. Se vocês quiserem tirar um print, fica à vontade. Olha, aqui eu vou usar o EVA na cor cinza. Eu estou usando cinco tamanhos de folhas, três para cada galho, tá? Três de cada. Aqui eu já risquei, usei três unidades de cada tamanho. Eu amei fazer esses eucaliptos, ficou muito bonito. Eu vou usar a tinta cinza lunar 574 PVA. Tinta verde kiwi 985, tinta para tecidos. Vou usar clareador incolor número 500 para tecido, tá? Aqui eu vou pegar a minha peça, vou pegar a tinta cinza, vou tirar aqui o excesso. Se eu pintar só com as duas tintas, pessoal, cinza e verde, vai ficar uma tonalidade um pouco bem. Vai ficar uma tonalidade forte. Por isso que eu usei o clareador, aí ficou a tonalidade que eu queria. Pintei as laterais, vou colocar aqui em cima, ó, e vou pintar toda a minha peça. Se vocês estiverem gostando do vídeo, pessoal, deixa um like, compartilhe o vídeo na rede social de vocês. Olha que lindo que ficou. Eu amei o resultado, espero que vocês também estejam gostando. Aqui, eu vou vir agora com a tinta verde. Olha, peguei uma quantidade bem caprichada. E só um pouco de excesso ali que eu tirei bastante. E vou passar aqui por cima, desse jeito, olha. Lembrando, pessoal, de pintar as laterais também. Ficar igual. Agora volto. Se pegar a tinta verde e passar só no EVA cinza, não dá certo, tá? Eu tentei e não ficou legal do jeito que eu queria. Olha que lindo. Ele é um verde acinzentado, fica muito bonito. Aqui tem que esperar uma secadinha para passar o clareador. Vai ficar melhor. Só um minutinho também. Agora eu venho aqui com o meu clareador e vou passar aqui por cima, olha. Fica uma textura, pessoal, emborrachada, fica tão legal. Muito legal mesmo essa textura. Aí eu vou clarear. Se esfregar muito, ele vai voltar para a cor cinza do EVA, tá? Passo uma de um jeito aí que não esfregue muito a esponja, tá bom? Para ficar essa textura aqui, fica muito legal. Façam para vocês verem usando esse clareador. Esse clareador, ele não é caro. Eu paguei, se eu me lembro bem, uns R$ 7 na época que eu comprei. Agora eu vou esperar secar e do mesmo jeito eu vou pintar do outro lado, tá bom? Olha, pessoal, aqui eu tenho um arame galvanizado número 16 encapado com tiras de EVA. No canal tem vídeo onde eu ensino tanto encapar o arame para as folhas quanto engrossar o caule das flores, tá? E de folhas também. O vídeo tá aqui no canal. Dá uma olhadinha aí que vai ajudar bastante vocês aí. Aqui eu vou pegar a esponja suja com a tinta cinza e vou pintar o meu arame desse jeito. Eu não vou pintar todo, deixar um pouco do verde. Só passar a esponjinha suja mesmo, olha. Desse jeito, tá? Olha, pessoal, esse arame, ele tem 25 centímetros, tá?
Olha, aqui o meu ferro está quente e a minha peça seca, ó. Vou pegar ela e vou encostar aqui no ferro. Quem não é inscrito no canal já se inscreve, ativa o sininho para não perder as notificações. Vou esperar esquentar, o meu ferro ele não tá muito quente. Tem que deixar ele um pouco friozinho, tá? Olha, a temperatura dele aqui tá um pouco baixa, para não grudar aqui no ferro, tá bom? Tem que estar morno. O outro lado também, vou pegar, olha, só isso aqui, ó. Tá vendo os dedos aqui atrás? E fiz esse movimento, ficando desse jeito. Aqui eu vou pegar o meu palito e vou furar aqui no meio, ó. Fazer um furo aqui no meio, tá vendo? Eu vou pegar aqui e vou passar cola na ponta do arame. Essa cola é em gel, ela demora um pouquinho de sair. Mas é ótima para trabalhar com essa cola. Aqui eu vou vir, olha, com uma das folhas PP. Aqui eu venho com uma das folhas bem pequena. E vou segurar aqui, olha, desse jeito. Olha, colei. Aí venho do outro lado, passo cola bem no pé aqui da folha, olha. Seguro aqui e vou abraçar essa outra folha, desse jeito, bem juntinhas. E agora, pessoal, é só fazer aqui, ó, passar cola bem aqui no pezinho, desce só um pouquinho e passa cola. E venho com as outras. Coloquei a primeira assim, agora já venho com a outra desse jeito, olha. Seguro. Esperar colar. Cola. Quero mandar um beijo aí para todos vocês inscritos no canal, todos vocês dos grupos Rosa e Uma Arte no WhatsApp, Facebook e todos os outros grupos onde eu participo. Olha, uma de um lado, outra de outro, olha. Aqui eu comecei das folhas pequenas para as maiores. Agora venho novamente. Esse eucalipto foi a minha amiga Edirlene, lá do meu grupo do WhatsApp. A gente fica lá conversando e ela me mostrou essa folha e eu gostei muito e decidi fazer. Testei no EVA branco, ficou bem legal também. Olha, aqui eu vou afastando um pouquinho mais uma da outra. No EVA branco ele ficou legal, só que no cinza ele ficou melhor. Como eu quero fazer como complemento para usar aí uma roseira, um arranjo de rosas, então eu achei melhor essa cor. Vai combinar aqui na cor. Em qualquer cor que vocês colocam aqui de flores, eu vou usar em uma vermelha e uma rosa. E aqui eu vou colocando a cola e sempre intercalando, olha. Tá vendo? Ficando assim. Continuo. Eu acho melhor, pessoal, que quando for fazer os galhos, meça pelo vaso, tá? O tamanho que vocês queiram aí. O meu, eu medi pelo meu vaso para cortar o tamanho que eu quero. Vocês vão ver aqui em outros. Vocês vão ver no arranjo, eu vou fazer e vou mostrar pra vocês, tá? E deu certinho aqui na medida do meu vaso. E vou colocando só desse jeito, pessoal. Vou passando cola e colocando intercalando até o final. Final das folhas. Se vocês estiverem gostando do vídeo, deixa um like, compartilhe o vídeo nas redes sociais de vocês, no grupo do WhatsApp, grupo do Facebook, para ajudar aqui no crescimento do canal. Sempre que eu vou fazer um arranjo, que eu vou usar um complemento diferente, eu gosto de sempre gravar. Tem outros vídeos de eucaliptos aqui no canal, mas como eu vou fazer esse aqui, essa cor em um arranjo, eu decidi já fazer para vocês verem também, para ficar completo, né? Aqui eu vou colocar minha última folha. Tá vendo? Olha que lindo que ficou esse complemento. Eu tenho outros galhos aqui. Olha, pessoal, a quantidade. Eu tenho 14 galhos de eucaliptos.
Nossa, eu achei que ficou bem bonito, bem natural, bem realista mesmo. Espero que vocês também tenham gostado. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês. É, aqui dá tanto para vocês montar arranjos só com eles, quanto complemento que é o que eu vou fazer, tá bom? Olha, pessoal, assim ficaram os galhos de eucaliptos. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa um like. Compartilhe o vídeo nas redes sociais de vocês. Beijos, fiquem todos com Deus e até nossa próxima aula. Tchau!